Olá, pessoal! Hoje vamos falar sobre o filme Dungeons & Dragons, Honra entre Rebeldes. Com um elenco incrível e locações impressionantes, essa nova adaptação do clássico jogo de RPG promete encantar os fãs de fantasia. Além disso, vocês vão descobrir uma conexão surpreendente com a série Game of Thrones. Então, preparem-se para embarcar em uma aventura épica e conhecer mais sobre essa história incrível. Ah, e não se esqueçam de deixar o like no vídeo e se inscrever no nosso canal para não perder nenhum conteúdo incrível como esse. Agora, sem mais delongas, vamos ao que nos interessa. Os entusiastas de histórias de fantasia podem comemorar, pois o filme Dungeons & Dragons, Honra entre Rebeldes chegou aos cinemas brasileiros, trazendo uma nova adaptação para o clássico jogo de RPG. Chris Pine e o grande Michele Rodrigues são alguns dos atores que fazem parte do elenco dessa aventura, que possui uma conexão surpreendente com Game of Thrones. Embora ambas as histórias se passem em universos de fantasia e apresentem dragões como personagens importantes, não é apenas isso que as aproxima. De acordo com uma entrevista dada ao Collider, o novo filme de Dungeons & Dragons foi em grande parte filmado na Islândia e na Irlanda do Norte, onde foram utilizados alguns cenários internos da cidade de Porto Real, Kingsland, que faz parte de Game of Thrones. Vale lembrar que esses cenários precisaram ser reconstruídos devido aos acontecimentos da temporada final da série. Na trama do filme, o bardo Edin, Chris Pine, embarca em uma missão para resgatar uma relíquia mágica capaz de ressuscitar sua esposa e recuperar a confiança de sua filha Kira, Chloe Coleman. Para isso, ele se une a um grupo de aventureiros improváveis, composto pela Bárbara Olga, Michele Rodrigues, a druidesa Durick, Sofia Lilis, o paladino Shank, Regé Jean Page, e o mago Simon, Justice Smith, dispostos a arriscar suas vidas para combater o mal e derrotar as mais terríveis criaturas. Entretanto, eles enfrentam dificuldades quando precisam lutar contra o exército de Forge, Rio Grande, e a feiticeira Sofina, Daisy Red. Com cenas impressionantes e um elenco de peso, Dungeons & Dragons, Honra entre Rebeldes promete levar o público a uma jornada emocionante por um universo de fantasia repleto de aventuras e perigos. E com isso, chegamos ao final do nosso vídeo fascinante sobre Dungeons & Dragons, Honra entre Rebeldes. Espero que vocês tenham gostado e se divertido tanto quanto eu ao transmitir para vocês essa novidade. Não esqueçam de deixar nos comentários suas opiniões sobre o filme e se vocês já assistiram ou não. E não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal para receber mais conteúdos como esse. Até a próxima!